Após 2 anos, policial que matou esposa e corretor será julgado, tá? Lúcio é acusado de matar Regiane Rodrigues de Araújo e Fernando Henrique Freitas em outubro de 2019 por acreditar que estava sendo traído pela esposa. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E foi marcado para o dia 9 de dezembro deste ano o júri do policial militar ambiental Lúcio Roberto Queiroz Silva. Ele é acusado de matar Regiane Rodrigues de Araújo e Fernando Henrique Freitas em outubro de 2019. Segundo a investigação policial, Lúcio matou os dois por acreditar que estava sendo traído pela esposa. A denúncia relata que o policial e a esposa viveram juntos por 12 anos, enquanto o corretor de imóveis era casado também, tendo convivido com a esposa por 5 anos. No dia dos crimes, o corretor e a mulher estavam na casa dos pais dela, em uma reunião familiar, enquanto o policial e a esposa participavam de outra confraternização. No final da tarde, depois de ingerir bebida alcoólica, o corretor se deitou para descansar no sofá da sogra e, antes de dormir, desbloqueou o celular para sua mulher fazer uma ligação. Enquanto usava o aparelho do marido, chegaram diversas mensagens por um aplicativo de conversa, sendo estas encaminhadas pela mulher do policial. A mulher do corretor respondeu como se fosse ele, imaginando que ambas as vítimas mantinham um caso extraconjugal. A seguir, a mulher entrou em contato com o policial e enviou a ele os prints da conversa. O policial foi até a residência onde o corretor estava com uma pistola .40 de propriedade da Polícia Militar e atirou nele. Na frente da casa estavam a sogra do corretor, a mulher com sua filha menor no colo e uma amiga. Ambas até tentaram impedir a sua entrada ao perceber a intenção, mas não conseguiram impedir. O julgamento está previsto para as 8 da manhã. O policial está preso no presídio militar de Campo Grande. O advogado de defesa, José Roberto Rodrigues, foi procurado, mas até o momento não entrou em contato com a reportagem. O processo criminal tramita em segredo de justiça.